Olá, paz do Senhor, tudo bem, povo lindo de Deus? E hoje, em nosso encontro, eu trago esta notícia. Culto no BBB 20 irrita audiência, traz elogios e críticas. Confiram também a declaração de Boninho. A presença de evangélicos no BBB 20 está mudando o perfil da relação entre os participantes que disputam o prêmio de 1,5 milhão. Até um culto foi realizado no reality show, o que despertou polêmicas nas redes sociais. Foi colocar no BBB e caiu no culto, questionou um internauta que expressou sua queixa nas redes sociais. O diretor do programa, JB Oliveira, o Boninho, rebateu com sua declaração. Por que não? Como quem diz, por que não o culto? O episódio referido ocorreu na madrugada da última terça-feira, 28 de janeiro. Incomodou também outros participantes do programa. O momento religioso foi iniciado por Rafaela, que conseguiu atrair os confinados. Em poucos minutos, até a música Faz um Milagre em Mim, de Regis Danese, foi cantada na roda. Glória a Deus! Thelma Cis e Babu Santana não curtiram o culto. Sou religiosa, mas não me sinto à vontade de fazer uma roda de oração no meio do negócio. Parece forçado. O ator Babu Santana, ligado às religiões matriz africana, seguiu a mesma linha. A gente está num jogo entre bebida e entretenimento. A repercussão do momento de fé dos participantes gerou polêmicas nas redes sociais entre internautas que acompanham o BBB. Em meio a toda esta polêmica, também houve quem defendesse a liberdade dos participantes em expressarem sua fé no programa. Amém, bênçãos de Deus. Segue esta notícia, lembrando que nós adoradores, nós adoramos a Deus em qualquer lugar e todos os dias. Amém, e que possamos realmente levar o Evangelho para todos os lugares. Fiquem na paz do Senhor. Se você que é novo por aqui, tem gostado do nosso trabalho, já se inscreve. Aqui sempre bênçãos para você. Uma programação para abençoar você e sua família. Fiquem na paz e que Deus abençoe a todos. Até logo mais. Vídeos todos os dias às 16 horas e aos domingos às 11 horas.